Tá uma chuvazinha hoje. Mas agora eu vou para uma loja comprar sabonetes. Eu vou procurar de sabonetes naturais aqui em Tóquio. E eu vou numa loja chamada Loft. Nessa loja aqui chamada Loft que eu vou. E lá dentro, provavelmente, eles não vão deixar filmar. Então, em algum momento, eu vou desligar o vídeo. Em vez de elevador, eu vou de escada volante. Assim, eu acho que dá para mostrar mais, né? Aqui é uma área de Tóquio chamada Futakotamagawa. Chegando na Loft. Aqui são os cosméticos naturais. Tem os sabonetes aqui. Muito poucas cores de sabonetes naturais. Deixa eu ver se tem mais. Ah, então, aqui sim. Esses são os sabonetes naturais. Um sabonete tem 90 gramas, custa 473 ienes. Não tá tão caro esse. Acho que deve dar uns 3, 4 dólares. Não tá caro. Vou levar alguns desses pra gente dar uma olhada depois. Prefiro esses assim do que os transparentes. Esse aqui parece que é natural também.
Interessante. Bem mais caro. Muito mais caro. 80 gramas. 20 dólares, mais ou menos. Um pouco menos. 19 dólares. Também tem alguns shampoo sólido, 18, 19 dólares. Aqui é a Veleda, né? Tem pouquíssimos sabonetes naturais. Tô achando estranho que eu não tô achando aquele sabão de Aleppo aqui. Normalmente tem. Vou dar uma procurada. Acabei de sair daquela loja. Agora eu vou em direção ao táxi. Vou pra casa. E aqui é a estação de trem. A estação de trem de Futakota Magawa. Então aqui, toda essa área aqui é uma área de comércio. Tem várias lojas, lojas de departamento, restaurantes, café. Então no Japão é assim, sempre que tem uma estação de trem, em volta da estação, assim, vira uma área de comércio. Que é uma área semi-externa. Porque tá coberto, né? Mas é como se fosse uma área externa. Mas é coberto. E aí, na verdade, assim, eu tô aqui no Japão pra ver meu pai, na verdade, né? E aqui, esse café aqui é o café do meu pai. Religiosamente, às 9 horas da manhã, ele vem aqui tomar seu café. E aí eu tô fazendo companhia pra ele e pra esposa dele nesses dias que eu tô aqui, nesse ritual matinal. Mas hoje eu falei pra eles irem pra casa antes, né? Pra eu ficar aqui fazendo essas comprinhas. E minha irmã também chegou ontem, ela chegou do Canadá, e aí agora a gente tá quatro membros da família juntos. Minha irmã, eu, meu pai e a esposa. Aqui é uma outra área, né? Nossa, isso aqui mudou, não era assim. Acho que tem mais coisa acontecendo. E aqui é o ponto de táxi. Eu vou pegar um táxi. Se tiver, ainda não tem. Chegou um. Chegou um táxi pra mim.
Eu não ia mostrar, mas esse é o meu quarto, que eu tô ficando aqui na casa do meu pai. Tá bagunçado, por isso vou mostrar rapidinho. Mas então, assim, esses são os produtinhos que eu comprei hoje na Loft, naquela loja que eu mostrei. Então, na realidade, acabei não comprando muito, porque não tinha muitos sabonetes 100% naturais. Os 100% naturais mesmo eram só dessa marca aqui. Esses aqui eu olhei depois, não é, aparentemente não é 100% natural. E assim, a embalagem também é bem mais simplesinha, né? É um plástico com uma etiqueta de papel, fechando. Aí eu comprei de alecrim, de lavanda, de saquê e de capim-limão. A base é mais ou menos assim, a mesma coisa. Então, quando você vê, na verdade, os ingredientes, deixa eu mostrar mais aqui na luz. São todos feitos com uma base pronta de sabonete. Aqui, esse primeiro ingrediente aqui é isso, base pronta de sabonete, tá? E aí vem os aditivos, né, que eles colocam, que nesse caso aqui é lavanda, basicamente. E também tem tocoferol, que é vitamina E. Agora, vitamina E é assim, existe a versão natural e existe a versão sintética também. Então, não dá pra saber qual eles usaram. E aí tem aqui um ingrediente misterioso, que depois eu vou pesquisar para saber o que é. Etidoron san é ácido. Então, eu não sei se isso aqui é natural ou sintético. Vou dar uma olhada. Aí aqui também tem BG. Isso aqui pode ser algum conservante, que eu vou olhar também. Tá? Então, não é um sabonete cold process, nem hot process. É um sabonete feito com base pronta. E, aparentemente, tem algum ingrediente ali que eu vou ainda pesquisar. Mas é todo comercializado como se fosse um produto natural, né? Mas é diferente desse daqui, que são 100% naturais. E é cold process, olha. Aqui tá escrito cold process, tá? E lá na própria loja estava escrito que era 100% natural. Esse aqui é uma barra facial, anti-acne. Anti-acne. E aqui, olha, eles colocam10 ingredientes sintéticos que eles não usam na marca deles. Aqui são ingredientes que eles não usam, que são tóxicos, né? Parabeno, etc. Tá? Então, isso é um aviso também para quem tá atento a esse tipo de coisa. Azeite de oliva, óleo de palma, água de bucha vegetal. Aparentemente, eles usam bastante coisa com... As empresas de cosméticos naturais, parece que usam muito a bucha vegetal como ingrediente cosmético. Muito interessante, né? E aqui tem mel, tem outros ingredientes, tem outras ervas e óleos essenciais também. Esse aqui é um outro, é redondinho, daqui a pouco eu abro. É uma outra barra facial. Ah, e o valor também é muito diferente, desse daqui. Esse aqui era tipo
Tinha um que era 400 e pouco, outro 700 ienes, bem barato. Esse aqui, 1.800, vai dar mais ou menos, sei lá, uns 15 dólares. O ien tá muito barato, o câmbio tá bem desfavorável pro Japão. Ou seja, o ien tá desvalorizado em relação ao dólar. Então, acho que isso aqui vai dar o quê? Uns 14 dólares, talvez. Vou fazer a conta direitinho e eu coloco depois aqui. Tá? Então, é isso. Sabonetes 100% naturais têm valores muito maiores do que os que não são 100% naturais. Até mesmo a embalagem é diferente, né? Então vamos abrir. Tá bom. Vamos abrir essa daqui. Nossa, e ainda vem com mais uma embalagem. É, o Japão é o país das embalagens. Então, assim, além dessa, que era de craft e também um pouquinho de plástico aqui, né? Poderia ter sido só isso. Eles ainda embalaram nisso daqui. Acho que não precisava, né? Mas vamos lá. Nossa, é gostoso. Tem cheiro de natural. Não tem nenhum cheiro de nada artificial, tá bem durinho. Esse aqui me parece realmente natural. Agora vamos ver o outro. Bom, tive que arrancar essa parte aqui. Tive que arrancar toda a etiqueta porque não estava cortando. Esse daqui é redondinho, vem também num outro plástico. E olha só, esse aqui é transparente. É um sabonete transparente. Também tem um carimbo do logo. O aroma desse aqui é bem suave. Bem suave mesmo. Ai, cadê a etiqueta? Então, esse aqui é uma barra facial. Então, a outra era para pele acneica, né? Esse daqui é para pele mais seca. E também é 100% natural. Mas não tá escrito que é Cold Process. Não sei qual é o processo. Ah! Não sei. Não tá escrito. Mas tem. Tá falando que tem óleo essencial de ylang-ylang, hortelã-pimenta. Dá pra sentir um pouco. Bem pouco. E aí tem várias ervas. Tem extrato de ervas. Tem também. É, cera. Cera de abelha. Água de bucha vegetal, glicerina, né? Água do mar, quer dizer, sal marinho, extrato de rosas,
Esse aqui eu acho que é óleo de argan. Tá? Então, esse aqui é uma barra facial mais emoliente, aparentemente. Não parece, né? Parece que o outro é mais. Mas tudo bem. Então, esses são os sabonetes que eu encontrei naquela loja 100% naturais. Só encontrei esses. Os outros eram todos assim, parecendo natural, mas não são 100% naturais. Isso é o que acontece muito, mesmo no Japão. E por algum motivo, eu sempre encontro naquela loja o sabão de Alepo e dessa vez eu não encontrei. Olha, esse sabonete aqui que eu acabei de abrir, que é de saquê, feito com saquê. Só que não o saquê pronto, né? É com o arroz fermentado, todo aquele processo que é feito o saquê, eles usam esses ingredientes. Interessante. É bem legal. E não tem aroma. E eu não sei se alguém se lembra que eu falei que os japoneses não gostam de fragrância muito forte. Então, tem uma boa aceitação. Esse tipo de produto tem uma boa aceitação. Diferentemente do mercado brasileiro, que prefere aromas mais fortes. Então, dependendo do mercado, dependendo do local, isso muda bastante. O japonês não gosta muito de cheiro forte. Vamos ver esse aqui de alecrim, se tem mais cheiro. Nossa, esse aqui tem bastante aroma. E é aroma de alecrim mesmo. É óleo essencial de alecrim. Reconheço na hora. Muito bom, inclusive. Tá? Mas esse aqui não é 100% natural, tá? Mas é feito com vários ingredientes naturais. Né? Então, dá pra ver, né? Que a embalagem é mais simples. Esse daqui é de capim-limão. O aroma sim é natural. É de óleo essencial. Muito bom. Bem melhor do que se fosse com aroma sintético. E esse aqui é de lavanda. Maravilhoso. O aroma é maravilhoso. O aroma é de lavanda de verdade, óleo essencial. E tem um pouquinho de isso aqui é lavanda. É que fica no sabão fica marrom, mas é lavanda. Legal. E aí eu comprei também. E aí eu comprei também para mim batom. Batom vermelho, que é o batom que eu gosto de usar. Também é natural. 100% natural. É mineral, né? Esse pigmento é mineral. E foi o que eu comprei hoje. Ao longo da minha estadia aqui, se eu fizer outras compras de produtos naturais, eu vou mostrando para vocês, tá bom?